Inscreva-se no canal e ative as notificações. Flamengo! Bom dia, maior e melhor nação desse mundão, a nação rubro-negra, que é custódio flamenguista sem papas na língua. Trazendo para vocês as últimas informações do nosso amado e querido Mengão, hoje dia 31 de julho de 2019. Pedindo a você que não é inscrito no canal, que se inscreva no canal aqui, ó. Acione o sininho das notificações e desse lado de cá, ó, senta o dedo nesse like, ó. Tirei o bigodinho. E finalmente, Flamengo cedeu, né? Para ao Santos, né? Flamengo que a princípio queria uma compensação financeira, mas entendeu que era melhor liberar o jogador, né? Enfim, né? Diminuindo assim, pelo tempo de contrato dele, R$1,5 milhão, mais ou menos, né? Que o Flamengo tira da folha salarial, né? E também deixa o jogador viver a vida dele, o tempo dele no Flamengo. Já passou, já faz um tempo, né? Enfim. Flamengo que para o jogo de hoje já, né? Vão ter mais de 60 mil pessoas no Maracanã de novo, né? Foram vendidos 60.500 ingressos. E fora a gratuidade, vai bater aí 65 mil, mais ou menos, enfim. Maracanã lotado, tem um mosaico sendo preparado para o início, para quando os jogadores entrarem em campo. Vai ser algo bastante impactante, né? Flamengo que vai com o que tem de força máxima, inclusive Everton Ribeiro e Arrascaeta vão para esse jogo, mesmo que não estando 100%, mas a vontade dos jogadores em ajudar a classificar o Flamengo, a reverter o placar negativo é muito grande, como a expectativa de todos nós torcedores, que eu não tenho dúvidas que o Flamengo irá ganhar de no mínimo 3-0 hoje, sem necessidade de pênalti, vai massacrar, vai passar por cima do Emelec. Se jogar com a mesma vontade que jogou contra o Botafogo, com a mesma determinação, com a mesma raça, eu não tenho dúvidas disso. Né, o técnico Jorge Jesus, a sua provável escalação, que ele costuma só liberar 30 minutos antes do jogo, mas a provável escalação é Diego Alves, Rafinha, Pablo Mari, Tuller, René ou Trauco, Cuejá, William Arão, Gerson e Everton Ribeiro ou Berril, Bruno Henrique e Gabigol. Eu, particularmente, não poria o Berril. Entendeu? É melhor o Everton Ribeiro com uma perna do que o Berril com as duas começando um jogo. Que é um jogador muito temperamental, pode prejudicar o time com uma expulsão. Berril é jogador para entrar no meio para o final do segundo tempo para botar correria. O jogador não tem frieza psicológica, não tem temperamento apropriado para disputar um jogo como esse, que é encarado como uma decisão e pode sim nos prejudicar durante os 90 minutos. Coisa que a gente não pode correr risco é de perder jogador com expulsão, né? E outra coisa, a defesa hoje totalmente atenta, porque não podemos tomar gol em hipótese alguma, e eu tenho certeza que não vamos tomar, porque confio tanto no Tuller, e o Pablo Mari nos mostrou a qualidade que tem o seu futebol com a cobertura do Cuejá, enfim, Bruno Henrique, Gabigol, né? Gabigol também, seu Gabigol, tranquilidade, gelo no sangue, menos temperamento para não ser expulso, para não ganhar cartão, tem que ter sabedoria, é decisão, tem que ter maturidade. Não podemos entrar na catimba, que com certeza eles vão vir para catimbar. E senhor juiz, se o Montoya ou essa turma aí, não sei, né, bater, agredir, fazer rodízio de faltas, aplique a regra. Cartão, se for preciso dar o vermelho, dê o cartão vermelho. Porque a entrada criminosa que o Diego recebeu e o jogador nem amarelo ganhar é um absurdo. Enfim, né?
Vamos para o jogo, né? Eu estarei lá fazendo aquela matéria, vou tentar fazer uma matéria maneira, já que o coração vai estar a mil, foco total no jogo, mas farei o melhor para trazer para vocês toda a emoção desse jogão de bola Flamengo e Emelec hoje às 21h30 no Maracanã. Valeu, nação! Para você que não é inscrito, se inscreva no canal, acione o sininho das notificações, senta o dedo nesse like aí, um beijo no coração de vocês, fui!